Bom dia, torcedor atleticano. Ótima sexta-feira para todos vocês. Estamos ao vivo pelo nosso Instagram com a presença do professor Humberto Louser, técnico do Atlético. Última coletiva antes do jogo contra o Cruzeiro, que acontece neste domingo às 11 horas da manhã no estádio do Mineirão. A imprensa está aqui presente para fazer as perguntas também para o professor. Vamos lá, pessoal. Bom dia, Louser. Mais uma semana cheia, completa de trabalho. A gente viu você testando várias opções, né, com alguns desfalques. Hoje o Luiz Fernando, por conta da indisposição, enfim, os desfalques por suspensão. Queria que você falasse justamente sobre essa semana, uma semana um pouco diferente. O Atlético vem de duas vitórias, um clima um pouco mais leve por conta dos resultados. Queria que você falasse justamente sobre isso e sobre o adversário, o Cruzeiro, que empatou agora no meio da semana. Bom dia a todos. Mais uma semana aberta, como você bem frisou. A gente tem procurado nessas semanas aproveitar bastante, seja ela em recuperação de alguns atletas que demandam um pouco mais de atenção e também de aquisição naquilo que a gente acredita que é preciso adquirir para a gente poder se tornar uma equipe cada vez melhor. Então, a gente procurou nessa semana dar o foco justamente nesses aspectos de ajuste. É claro, você vindo de duas vitórias, você corrigir vencendo, você traz uma confiança maior para o atleta, mas é claro que foram duas vitórias que faz com que a gente venha para campo mais confiante, porém, muitas coisas a melhorar. Então, isso que nós passamos, as correções diárias que nós tivemos aqui na sessão de vídeo. Então, os atletas entendendo que é necessário melhorar e evoluir em algumas situações. Então, isso que a gente trabalhou muito ao longo da semana, mesmo com muitas dificuldades, né? Então, essa semana aberta, a gente teve muitas dificuldades. Primeira, ela, a questão de suspensão de atletas, de não poder contar com alguns atletas que iniciaram o jogo passado. A gente gostaria muito de poder dar uma sequência, né, para que a gente consiga ter um sincronismo maior, mas a gente sofreu da partida, estamos sofrendo na semana, né, da partida do Juventude para essa do Cruzeiro. Então, a gente, algumas dificuldades ali, alguns atletas tendo uma atenção maior, não puderam vir a campo em algumas sessões de treinamento, o caso do Gonzalo, o próprio Luiz Fernando, que você mencionou. Então, a gente não conseguiu ter a totalidade do elenco nessa semana aberta que tivemos. Então, a gente procurou adaptar algumas ideias, até mesmo se não puder contar com esses atletas, a gente ter uma situação de entrar em campo com uma equipe melhor equilibrada e também ter as alternativas para aquilo que a gente acredita que o jogo irá pedir, devido à qualidade do adversário que iremos enfrentar, nesse caso o Cruzeiro. Então, a gente trabalhou dentro das possibilidades que a gente tem, atacando aquilo que a gente precisa melhorar e evoluir como equipe, mas também já direcionando aquilo que a gente acredita que teremos que cumprir como estratégia para o jogo contra o Cruzeiro. Saber neutralizar os pontos ofensivos do adversário e também explorar aquilo que a gente entende que são as fragilidades do nosso oponente. E se tratando do Cruzeiro, uma equipe que investiu muito na janela, trazendo jogadores de seleção, seja do Brasil ou do seu país. Então, uma equipe que tem variações, tem várias opções de jogar, claro, vem de um período de não conseguir vitórias dentro do Campeonato Brasileiro, mas tem sido muito melhor do que os seus adversários dentro dessas partidas. Então, vai exigir da gente um nível de concentração muito elevado, uma organização também na parte defensiva, uma equipe que tem que competir do início ao fim lá no Mineirão. Então, é isso que a gente trabalhou ao longo da semana, levar a campo uma equipe organizada, competitiva, se impondo com ou sem bola, gerando desconforto para o Cruzeiro, para que a gente consiga o nosso objetivo lá. Então, é isso que a gente trabalhou ao longo dessa semana, com todas essas dificuldades. Por isso que falamos para os atletas que é uma semana, a palavra que vai nos guiar, que vai fazer com que a gente aproxime do nosso objetivo lá, é superação. Então, a gente tem trabalhado muito, feliz com o engajamento e comprometimento dos atletas. Agora, a expectativa é que a gente possa ir a campo, levar tudo aquilo que a gente trabalhou ao longo dessa semana, para que consigamos aí fazer mais um grande jogo, porque é esse grande jogo que vai nos aproximar do nosso objetivo. Bom dia, Humberto Louser. Sou Matheus Medeiros, estamos ao vivo na PUC TV. No início, a pressão era para vencer a primeira dentro de casa. Agora, a pressão é para manter a invencibilidade.
essa pressão é melhor, é mais confortável? E você tem mais convicções do que dúvidas nesse momento? Olha, bom dia. A gente, essa palavra, né, conforto, nunca existirá no futebol, né? Então, a gente nunca pode entrar nessa zona de conforto ou tranquilidade. Claro que a gente tem que ter sabedoria daquilo que a gente consegue controlar e gastar e desprender do nosso tempo e da nossa energia nisso, naquilo que a gente consegue controlar. O que a gente controla? É o nosso dia a dia, aquilo que a gente consegue ministrar de conteúdo para os atletas, aquilo que a gente acredita que é preciso evoluir. Então, a gente tem trabalhado e intensificado muito, não somente a comissão, mas todo o staff, todos os departamentos do Atlético. Então, a gente tem reuniões semanais, na nossa representação, a gente se reúne com todos os departamentos para que a gente consiga ouvi-los, para que a gente possa extrair o melhor de cada departamento, para que esse conjunto chegue no produto final, que é o atleta. O atleta ele tem que estar preparado e capaz de fazer o seu melhor dentro de campo. Então, o desafio nosso diário é justamente isso, tentar extrair o melhor do atleta para que ele possa levar, em cada sessão diária, a sua melhor versão, para que ele se prepare muito bem, porque nós acreditamos na preparação. O jogo vai ser uma consequência daquilo que nós nos preparamos. Então, quando você se prepara bem, você chega mais confiante, mais seguro para poder executar o plano de jogo. Então, é isso que a gente tem trabalhado bastante. E, é claro, a pressão ela existe dentro do futebol, já é um uniforme para o atleta e para quem vive dessa profissão, do futebol. Então, isso a gente sabe lidar muito bem. Quando nós chegamos, tinha aquela pressão de poder vencer, como você mencionou bem, e agora de você poder continuar a vencendo. O que vai te trazer, o que vai te aproximar das vitórias? Vai ser o seu desempenho, a sua performance. O que faz com que você tenha bom desempenho e boa performance? É justamente a sua preparação. Os modos operantes, como você se dedica, como você se prepara para cada trabalho, o que você renuncia, aquilo que é preciso para que o teu corpo esteja recuperado de uma sessão de treino para outra, que chegue bem. Então, todos esses fatores são importantes para que o atleta possa chegar na sua plenitude dentro do jogo, e é isso que a gente vem trabalhando, preparando eles para que eles possam chegar no domingo, fazer mais uma grande partida, se superarem, para que a gente consiga, assim, nos aproximar do nosso objetivo, que é vencer. Ô, Loser, e assim, o discurso que está sendo feito aqui é passo a passo, é sem querer jogar jogo, sem pular etapas, né? O Atlético vai buscar o resultado dele, acho que sem olhar muito a tabela. Mas, assim, no contexto geral, o que, é que significa esse jogo, essa rodada, para as pretensões do Atlético? E, segundo, se você já conta com opções, já que tem desfalques aí, tem boas opções para serem lançadas? Olha, a gente tem sempre um olhar interno, né? Os problemas no futebol eles vão acontecendo diariamente. Então, eu sempre olho o copo meio cheio e busco sempre a solução, as soluções. Então, é isso que a gente tem que procurar. É claro que a gente lamenta quando você perde um atleta por lesão, a gente tem sofrido isso, rodada após rodada, ou quando não é lesão, é suspensão, e agora vem esse quadro de virose, né, que tá pegando toda a população aqui de Goiânia. Então, a gente tem procurado passar informações para que esses atletas também tenham cuidado, para que não contrai esse tipo, né, de virose, que a gente sabe que o atleta depende muito das suas condições físicas para poder colocar em campo a sua melhor versão, e a gente vem sofrendo, mas, em contrapartida, vai dando oportunidade para outros atletas que não vinha tendo, e a gente tem demonstrado. Então, desde quando eu cheguei aqui, procurei ter esse tipo de fala, que todos teria sua importância dentro do processo. E as coisas estão acontecendo, então vem fortalecer a nossa primeira fala, o nosso primeiro contato que nós tivemos aqui no pré-jogo do Vasco. Então, outros atletas estão tendo oportunidades, e cabe àqueles que estão tendo essa oportunidade agarrar essas oportunidades, fazer o seu melhor para ajudar e representar bem a instituição Atlético, né? Então, isso que a gente tem trabalhado, por isso que a gente procura dar informação e conteúdo para todos, porque a gente não sabe o momento que a gente vai precisar desse atleta. E hoje, com essa regra de ter 5 substituições, como eu já falei em outra oportunidade, estudos feitos,
Isso tem sido importantíssimo para o resultado final da partida. Essas trocas, então, quem tem essas trocas, que tem essa qualidade, tem essa capacidade, tem conseguido resultados favoráveis. Então, por isso que a gente tem que trabalhar todo mundo com a mesma ideia, com o mesmo conteúdo, para que, quando for acionado, eles possam fazer o seu melhor e nos ajudar a conseguir os resultados de vitórias. Claro que a gente tem sofrido, mas, em contrapartida, esses momentos têm servido de oportunidades para outros atletas que vinham jogando menos. Então, a expectativa é que a gente consiga que esses atletas que terão oportunidade nessa partida contra o Cruzeiro, que eles possam nos ajudarem a conseguir, a manter esse momento bom que a gente tem vivenciando, que a gente vem vivenciando. Lousa, você falou dessa questão dos jogadores afastados, a questão da virose. Queria falar especificamente sobre o Luiz Fernando, se você conta com ele para a partida. E como foi... A gente vinha falando muito sobre o mental dos jogadores, né? Como que foi essa... qual foi a diferença que você sentiu durante essa semana, depois dessas duas vitórias consecutivas? Olha, a vitória, ela traz confiança, traz segurança, mas traz algumas armadilhas também, né? Então, a gente tem que estar sempre antecipando e atento para que você evite os problemas. Como a gente falou aqui agora há pouco, o problema, ele vai sempre acontecer dentro do futebol. Então, você tem que antecipar e estar buscando soluções. Então, no primeiro momento, você impacta para fazer com que o atleta ele sinta capaz de sair daquele momento adverso que a gente vivenciava. Então, a gente conseguiu dar uma resposta. E agora, qual que é o desafio? É justamente fazer com que eles continuem acreditando que é preciso evoluir. O que que nos trouxe essas duas vitórias? O que foi determinante para a gente poder vencer? A gente não pode esquecer das nossas origens, dos nossos princípios, daquilo que foi as nossas fortalezas para a gente conseguir essas duas vitórias. Duas vitórias essas que nós trouxemos aqui, muitas coisas a corrigir, muitas coisas a evoluir, que é isso que os nossos adversários irão nos estudar. Então, a gente precisa atacar muito nesse primeiro momento, saber daquilo que a gente precisa melhorar, daquilo que a gente tem já de força, certo, de fortaleza, para que a gente consiga estar melhorando rodada após rodada, dia após dia. Então, a gente tem que ter essa ciência, que aquelas duas vitórias, o que foi importante, mas sabendo, mesmo vencendo, o quanto de coisas que a gente precisa ainda melhorar. Então, por isso que a corda tem que estar esticada, por isso que o nível de atenção tem que ser redobrado, o nível de concentração e de preparação, principalmente. Então, é isso que a gente tem atacado desde a nossa representação. A gente sabe que daqui a pouco começa a vir uns tapinhas, já começa a olhar de uma outra maneira, começa a pisar de uma outra forma. Então, a gente tem que estar sempre centrado, com corda esticada, zero conforto diariamente aqui, para que a gente possa continuar evoluindo e entendendo aquilo que fez a gente vencer. Então, a gente não pode perder aquilo. E aquilo que a gente melhorou, a gente não pode retroagir. A gente tem que continuar a melhorar para que a gente possa se tornar uma equipe cada vez melhor equilibrada e uma equipe cada vez melhor buscando os nossos objetivos passo a passo, dia a dia, rodada a rodada. Então, a gente tem uma única certeza. A gente precisa ser melhor do que fomos até agora para esse jogo contra o Cruzeiro. Porque se a gente voltar, baixar a guarda nesse momento, a gente está fadado ao insucesso. Então, a gente precisa competir muito, precisa se preparar muito para que a gente possa nos aproximar do nosso objetivo. E isso a gente fez, isso a gente trabalhou. Agora, qual que é o desafio? Levar para dentro de campo no domingo, para que a gente possa novamente levar um Atlético muito forte, muito competitivo, se impondo, independente do local que vai jogar, muito organizado dentro de campo, para que a gente consiga, mais uma vez, sair de campo com um resultado favorável. Ah, o Luiz, a gente tem dado dose e resposta. Ontem ele não treinou, hoje novamente, mas tem um quadro positivo de ontem para hoje. É claro que, no primeiro momento, o atleta fica debilitado, mas a gente tem conseguido ter respostas positivas. Então, quando a gente foi para campo, o Luiz estava na nossa convocação. Então, é claro que ele está sendo reavaliado hora após hora, momento a momento, e eu tenho certeza que esse atleta irá conosco, e agora a gente vai também estudar o quadro dele quando chegar em BH, amanhã a mesma coisa, para saber se ele reúne condições e quanto tempo ele reunirá de condições físicas, certo, para poder estar colocando em prática o seu melhor futebol em prol do nosso coletivo, da nossa equipe. E desde a tua chegada, foram quatro formações diferentes e caminhas por uma quinta formação, né? Isso é tranquilo para você? Você, assim,
no teu método de trabalho, o importante é você tentar a repetição, é sempre ter uma base de time. Olha, todo mundo gosta, né? Porque quando você consegue repetir, você começa a ter um entrosamento melhor, você começa a ter um sincronismo melhor, e o futebol exige isso, né? É claro que, como eu falei, a gente tem tido dificuldades rodada após rodada, mas a gente tem olhado para dentro, buscado as soluções internas, e graças a Deus a gente tem conseguido. Então é mais uma semana que a gente precisa se superar para que a gente possa ir a campo no domingo, fazer e representar muito bem essa instituição e, com isso, fazer um grande jogo, porque a gente acredita na performance, no desempenho e no grande jogo, que é isso que te traz e te aproxima dos resultados favoráveis. Então, é mais uma oportunidade que nós temos e a expectativa é que a gente consiga mais uma vez. Obrigado, Loser. Valeu. Professor Humberto Loser, coletiva de imprensa encerrada aqui no CT do Dragão.